Fala galera, e aí, tudo bem com vocês? Aqui é o PG trazendo mais um vídeo pra vocês. Hoje galera, eu vim trazer uma nova atualização daquele addon incrível da segunda geração de Pokémon galera. Foi adicionado novos Pokémons e além disso foi adicionado Pokémon Shine, sim galera. No vídeo anterior eu trouxe do addon da primeira geração. Esse daqui é a segunda geração de Pokémon galera. Se junta os dois realmente fica muito incrível. Temos aqui a Master Ball e várias pedras aqui, novos minérios foram adicionados, pedra do gelo, do fogo aqui, pedra do inseto, acho que é, pedra do raio, pedra da lua e outros itens aqui. Eu vou mostrar pra vocês todos os pokémons, galera, porque os pokémons realmente foram incríveis. Essa atualização foi focada mais nos pokémons aquáticos, galera, mas também os pokémons shinies. Temos esse daqui, muito bonitinho, tem o Lugia, ó, que lindo esse Lugia, galera, muito top o Lugia, nossa, é muito perfeito esse Lugia. Nossa, temos aqui o Pichu, muito bonito. Temos esse elefantinho aqui, é um muito top design dele. Tem esse daqui que é o Lugia Negro, muito top também. Temos também aqui o Togepi, evolução Togepi Shine. Esse daqui Shine, o sapinho aqui, muito top. Eu não gosto muito dele não. Temos aqui só o Togepi. E eu vou mostrar aqui, galera, tem muito Pokémon, galera, muito Pokémon da segunda geração, tem alguns Pokémon da primeira. Realmente é muito bom esse addon. Temos esse cavalo aqui, ó, cavalo marinho aqui, opa. Muito bonito ele, eu gostei bastante dele. Temos a aranha, top demais. Temos aqui o Raichu. Temos esse muito top shine dele. Temos aqui o Zubat Shine. Temos essa aranha aqui. Temos aqui o Tiranitar. Eu acho que é assim que pronuncia, Tiranitar. Ou é Feragreator. A coisa desse tipo o nome dele. Tem esse daqui muito bonito, galera. O design dele. Vamos pegar agora outros pokémons aqui. Porque realmente, galera, esse addon é muito completo. Tem Pokémon, já tem até os cavalos, os cachorros lendários aqui. Tá, temos aqui a evolução desse daqui, galera. Tem aqui, ó, vários Pokémon normais e também Shiny. Temos esse daqui, muito lindo. Aí tem esse daqui, muito top. Esse daqui também. Olha que lindo esse, design muito feio. Cara. Tem esse daqui da primeira geração também. Tem a evolução do Cyndaquil aqui. Temos esse lendário aqui, Shine. Muito lindo, galera. Muito lindo esse Shinar lendário Shine, galera. E é um addon realmente incrível, galera. Ele tem bastante coisa aqui. Eu vou mostrar aqui pra vocês tudo que ele tem. Tá, vamos aqui. Tem mais pokémons aqui, galera. Tem, sei lá, uns 300 pokémons mais ou menos aqui. Muito bom, olha aqui. Muito lindo esse aqui também. Este... top demais, ele tem o Golbat aqui, o Zubat normal, tem a evolução assim do... é, como que é o nome dele? Esqueci o nome desse daqui. Tem esse aqui, Shine, esse daqui, o cavalinho lá, Shine. O cavalinho Shine, tem alguns Pokémon Shine que eu acho realmente muito lindo. Tem outros que são bem simplesinho, parecendo com a versão dele original. Nem sei o que é esse daqui. Vou ver o que é esse, ó, a adicionação do povo aqui, ó, tem esse aqui, ó. Nossa, tem bastante Pokémon aquático, galera. Essa atualização acho que adiciona uns 10 a 15 Pokémons. Tem esse aqui, muito lindo, aí tem esse daqui, esse Shine, aí tem esse daqui, olha esse, muito bonito, e esse Shine, e a Belief Shine. E tem esse daqui que eu acho que é o PC que vocês vão poder estar... é, não sei como é que funciona esse PC aqui não, galera. Se alguém sabe, deixa aí nos comentários, tá, galera? Adiciona vários pokémons da segunda geração, quem curte a segunda geração vai amar esse addon, galera. Realmente tá muito lindo mesmo. Tá, vamos aqui. Ó, muito top design desse, tem esse daqui mesmo, esse aqui é Shine, a maioria deles são Shines aqui, ó, tô mostrando pra vocês, realmente, mas tem alguns que também não são, então as chances de você achar Shine é muito menor do que você achar normal, tem alguns Pokémon que são bem difíceis de você tá achando mesmo, normalmente, aí será mais difícil você achar o Shine dele. Principalmente os iniciais e os lendários, são os mais difíceis de você achar Shine. Olha aqui o... Dododaya. Aqui o Dododaya Shine, muito bonito ele. Nossa, é muito top o Dododaya Shine. Aqui a evolução dele aqui. Feralicteiro, coisa assim, muito linda. Tem aqui, ó, esse aqui Shine, muito legal. E tem esse normal. Tem esse, eu nunca gostei desse Pokémon, achei muito feio, sem brincadeira, galera. Tem esse Shine, tem esse daqui, tem esse daqui, aí
Entende? Galera, pra quem não sabe, tá saindo uma nova série no canal de Pokémon. Já saiu o segundo episódio. Eu vou colocar o cardzinho aí em cima. E vou colocar no final do vídeo também o card pra vocês estarem assistindo. Realmente tá muito incrível, galera. Eu capturei vários Pokémon, encontrei vários Pokémon. E pro próximo episódio eu vou contar uma novidade pra quem tá assistindo, galera. Conseguimos achar um lendário. Já no terceiro episódio já. Muito lindo. Olha esse. Muito top. Esse Shiny roxinho aqui, muito top. E tem esse daqui. Não gostei tanto. Digimuff. Snorlax. Muito lindo. Pichu, esse daqui top demais, galera. Um mais bonito que o outro. Atualmente, realmente, nós temos uns dados que supera até mesmo os moldes aqui. Vamos pegar esse daqui. Que é aqui, ó. Tem aqui o Lugia Shine e tal. Tem aqui... Muito bonito ela. Tem esse aqui. Tem um Lugia aqui, Shine, vermelhão. Aí tem este. Tem esse daqui. O Gobat. Tem este. Esse daqui muito lindo. É esse daqui. Nossa, um mais lindo do que o outro. Realmente, galera, essa atualização tá incrível. Realmente incrível, galera. Agora eu vou mostrar pra vocês uns outros aqui. Olha, parei aqui, ó. Realmente é muito Pokémon, galera. Que você até se confunde aqui. Tá, tem o Shiny desse muito bonito. E tem aqui Megane, muito top. Tem mais aqui, ó. Chikorita, Shiny. Tem aqui Shiny. Temos aqui o Cinda, aqui o Shiny. Tem evolução todo P aqui. Tem evolução do Cyndaquil Shine aqui. Tem esse muito bonito. Tem Chikorita normalzinho aqui. Muito top mesmo. Deixa eu pegar aqui os outros, galera. Porque nós saltamos. Eu acho que estamos perto do final aqui. Não, estamos na metade da metade. Tá, deixa eu pegar aqui os outros. Tem bastante, realmente, bastante Pokémon. A quantidade de Pokémon desse addon tá realmente muito incrível. Tem esse Marnil. Coisa assim. Olha que lindo, um mais bonito do que o outro. O design tá muito bonito aqui, esse lendário tá muito top ele. Muito top mesmo, ele tem esse. Esse aqui. Esse aqui muito bonito. É o Dodaia. Aqui o seu Todepi. O Gobat. O Gobat é bonito, hein, galera. O Gobat é um dos Pokémons que na série eu acho que eu vou ter. Deixa eu ver onde eu parei aqui, galera. Que realmente é muito Pokémon pra você confundir aqui, galera. Vocês vão achar facilmente vários Pokémons. As Pokébolas têm seu próprio craft e tal. É bem simples o craft dela. Que é muito bonito esse daqui. Eu sei que tem o Mega Evolução. Aí tem esse. Esse aqui que parece. Nossa, esse é gigante, hein? O Raichu Shine. Esse aqui muito top. Este. Esse daqui muito lindo também. E esse daqui. Esse daqui eu não curto tanto, não. Mas tá bonitinho o Shine dele. Tá, deixa eu ver aqui, galera. Vamos pegar os outros aqui. Eu acho que. Alguns aqui eu já peguei. Deixa eu pegar aqui os últimos. Eu acho que esses aqui são os últimos aqui, galera. Tá, vamos pegar aqui mais um aqui. Outro aqui, outro aqui. Tá, beleza. Tem esse Shine. Tem esse Snorlax normal aqui. Esse daqui muito bonito. É este. Esse daqui top demais. Um mais top do que o outro. Realmente os designs são muito bonitos desse Pokémon. São muitos Pokémon. Como vocês viram, galera, eu mostrei praticamente todos os Pokémons aqui. Tem bastante Pokémon nesse addon. Lendários, míticos e muito mais. Tá incrível esse addon no Pokémon, tá, galera? Agora eu vou ensinar passo a passo como você baixar e instalar. Então bora pro vídeo. Galera, primeiro vocês vão ir na descrição do vídeo, vão clicar no link, tá? Automaticamente esse link vai te redirecionar até aqui. Vocês vão clicar nesse primeiro aqui, quadradinho azul. Vocês vão dar alguns cliques aqui, até tá carregando a página, ó, carregou. Aí vocês vão, opa, não deu certo. Vamos clicar de novo, tá meio bugando assim aqui, essa página é super normal fazer isso. Calma aí. E agora deu certo. Agora vocês vão esperar 9 segundos e depois desses 9 segundos vai estar gerando um link. Caso apareça qualquer coisa, vocês coloquem em cancelar. Tá, galera, vamos esperar esses 9 segundos que já tá terminando, galera. Ok, dá dois cliques agora. Voltem, qualquer coisa, voltem. Opa! Agora deu certo, galera. Entramos aqui, ó. Fez automaticamente. Vocês só vão clicar nesse verdinho aqui e fazer o download do addon. Sim, fácil e rápido. Após isso, vocês vão lá na sua pasta de download, vão entrar na sua pasta de downloads. Só um minutinho que eu tô entrando, galera. Então, vamos aqui, downloads, e vão clicar em cima do addon que vocês querem tá instalando, galera. Então, galera, agora eu vou ensinar passo a passo de como você tá instalando seu addon. Basicamente, você vai criar um mundo novo ou usar algum mundo que você já tenha. Vocês vão aqui embaixo, vão selecionar o addon, ativar, tá? Caso o addon só tenha textura, ok, já ativou, esses fazem o resto. Mas caso o addon tenha textura e pack,
que a maioria dos addons tem, mas você confere. Vem aqui, ó, tá, tem que ser a imagem igual dos dois e confere o nome para garantir, ó. Hero, Hero. Isso vale para qualquer addon, tá, galera? Basicamente, coloquem no modo sobrevivência, criativa é a escolha sua. E ativem aqui a jogabilidade experimental. Pronto, galera, instalado. Fácil e rápido a instalação do addon, tá, galera? Se gostaram do vídeo, deixa aí o seu like. Não se esqueça de se inscrever no canal. Se não for inscrito, compartilha o vídeo aí com todo mundo. É pra tá baixando esse addon muito fera mesmo. Falou e até o próximo vídeo.